Os canhões da velocidade difícil nesse momento. Vamos acompanhar de perto. E adivinha só quem está chegando ali. Pela Verginzum, está aqui o piloto Carlos Eduardo. Número 45. Piloto que costuma explorar muito as parabólicas. A pista. Ele acaba. Também acelerando a palavra. Todos os pilotos da Verginzum. Volta, volta, pilotos vão mostrando a integridade. O piloto número 23 também. Completando ali mais uma. Levando as emoções para você. Aí o Carlos Eduardo. Mais uma volta. E de cima, atravessando o Tavares. O fio do vento. Está ocupando a segunda colocação, mas a frente está tremendo aqui. Entre ele e o Pedro. O piloto da cidade em 7 quedas. O prefeito Menezes daqui a pouquinho vai estar conosco ali. O diretorial da entrega de troféus. Pela Verginzum. E aqui o Tavares com o Pedro Henrique. Uma briga tremenda. Dourado versus 7 quedas. Tavares número 4. E garoto. São os pilotos aí, primeiro, segundo, terceiro colocados. Pilotos da Verginzum, vem aí. Piloto número 20. A todo momento, a Verginzum e as suas emoções. Estão acompanhando ali. Chegando mais um piloto para completar a sua volta. No 1999, o João Raio Carlos Eduardo. O líder da prova número 45, o Tavares vai se recuperando aqui, vai respirando. O filho do vento em cima. O no terceiro colocado. Agradecendo a presença desse grande público aqui, prestigiando. Todos os corações ao nosso. Pedro Henrique, uma disputa ferreira do segundo e terceiro colocado.
Aí o Vanderlei Henrique passando. Um a um os pilotos vão realizando e concluindo a ronda. E nós vamos acompanhando bem de perto as emoções para você na DX1. Aí, o homem vira passando. O Carlos Eduardo Rui da Paula também vai chegando aqui. Lembrando que assim que termine a VX1, o procedimento vai entregar os troféus aos pilotos dessas categorias que andaram aqui. Está convidando aí o prefeito para estar conosco. Prefeito Marcos, Associação de Pilotos da São Carlos, Marcos, autoridades que estarão entregando os troféus a seus pilotos. Jovens pilotos, Tavares vai lá em cima buscar para a Mônica. O Pedro Henrique colocou por dentro, mas o Tavares não deu. Continua na frente ainda. Vai pressionando o Pedro Henrique. Errou o Tavares, lá, mas consertou, né? Puxou a parabólica, fez a curva mais aberta, vai dando certo a técnica do piloto. Vai segurando ali o Pedro Henrique. Um pouco mais no campo, quem sabe? Avançando a parabólica ali o Tavares. Colando nele. A disputa do segundo e terceiro lugar. Praticamente não tem distância entre os dois. Enquanto isso, o Mano vai passando, completando mais uma volta. E aqui a briga da segunda e terceira colocação. O Mano agora não deu certo. Já havia dito isso. Estava buscando muito a parabólica. O Tavares
mais uma atenção do campo, o Pedro Henrique aproveitando agora. Assumindo a segunda colocação. Tô certo, Vazinho, não? Estava cruzando a parabólica, uma hora nessa, né, Leandro Acá. Mas está aí, quem disputa ainda? A DX1. Tirou de lado o líder da prova para estar recebendo nesse momento aí. Carlos Eduardo. Ah, o Carlos Eduardo está aí na pista. Estava comprando aqui a ideia errada. Última volta. O Carlos Eduardo para receber a placa de uma volta, última volta do líder da prova. Aí o Carlos Eduardo passou e recebeu a placa de última volta, assim como vai acontecer com os demais pilotos. Aí nós temos o Wander Henrique passando, o Pedro Henrique já assumindo aí, assumindo a posição também, a placa de uma volta para ele. Aí o Pedro Henrique passando nesse momento. O Wander Henrique também passando. Falando que é jogado aqui o piloto final 20. O piloto da X1 vão passando aí, vão recebendo a placa de uma volta. Mas o piloto completando aqui, olha só, Tavares deu uma mergulhada para onde é que ele vem. Bom, é a vitória. Thank you.